Samuel Grupos, Pantera Pai Delfim, aqui a mesa. Compareça, urgência a mesa. Azul, Deivid, Rubens, Troia, Pai Delfim, Cone Azul. Damos o carnê vermelho. É o desclassificação. Tigers ganha Muay Thai no Megazzo. A luta que teremos é feminina, campeã da Macrobrim e a sustentadora da Figher. Luta também de 3 rounds, 2 minutos cada. Para encarar os dois oponentes, concentrados recebendo a última. Discussões do árbitro. Essa luta se cumprimentando os seus lutadores.
desclassificação. Devid,